Oi, gente, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. If ever hoje eu tô muito animada pra conversar com vocês sobre sonhos. Vocês sabem que eu amo falar isso pra vocês. E eu amo sonhar, sou uma pessoa muito sonhadora. Às vezes eu tenho sonho até demais, mas eu acho que vale muito a pena. E muitas pessoas têm me mandado mensagem no Instagram falando: Ana, eu não consigo realizar nenhum dos meus sonhos. E eu me sinto muito mal por isso. Como eu faço pra ser que nem você? Como que, né, eu vou desistir dos meus sonhos porque não vai dar certo e tal. E hoje eu vim conversar com vocês porque esse tema me deixou muito pensativa. Então, acho que vale a pena eu sentar aqui pra bater um papo com vocês, porque eu sei que esse canal é sobre viagens, sonhos, e que vale muito a pena motivar vocês, me deixa muito bem. Mas vamos lá. A minha história vocês conhecem muito bem, muita gente não conhece, mas eu sempre sonhei muito. Desde criança, sempre amei viajar, sempre sonhei muito. Eu tinha lista de sonhos que eram sonhos impossíveis, e eu até contei pra vocês em um vídeo que muita gente veio me xingar. Que muita gente falou: ah, vida fácil, realizar sonho até é fácil, né? Mas não, gente, já passei muito perrengue nessa vida, passo até hoje. Mas eu acho que vale muito a pena sonhar. E eu lembro que minha lista de sonhos tinha sonhos impossíveis. E hoje eu posso falar: a minha lista antiga de quando eu era criança, todos os sonhos se realizaram. E agora eu tenho que fazer uma lista de sonhos novos, porque tudo se realizou. E eu sou muito grata a Deus, porque Ele tem me dado muita força. Porque eu já pensei muita coisa ruim, já pensei em desistir, já pensei, eu surtava, porque eu falava: isso nunca vai acontecer comigo. Por quê? Eu me questionava muito, e questionava muito a Deus. Eu falava: por que não comigo? Por que não agora? Mas Deus falava: essa não é a hora certa, minha queridinha, não é a hora certa. Então, eu acho que, se você tá aí freaking out porque o seu sonho tá acontecendo, relaxa, tipo, a palavra é relaxa. Porque vai dar certo um dia, sabe? Tipo, nem tudo acontece na nossa hora. Tipo, a gente fica, tipo, ah, porque eu quero fazer intercâmbio, tipo, esse ano, porque vai tudo perfeito. Então, o meu intercâmbio, vou contar pra vocês uma história, pra vocês entenderem muito bem. Eu ia fazer em 2016, quando eu tava no meu segundo ano. Então, eu tinha um plano perfeito. Na minha cabeça, meu plano era esse, né? Então, eu falava: Deus, meu plano é assim, eu quero fazer intercâmbio no segundo ano, aí eu voltar no final do terceiro, aí ia ficar de boa, prestar Mackenzie e fazer jornalismo lá. Vai ser perfeito, porque não vou precisar, vou poder ficar no Brasil 6 meses pra pegar matéria, vai ser isso, né? Aí eu falava: ó, Deus, mas a faculdade não vai acontecer. Porque eu falava: por quê? Né? Você não quer que aconteça, né? Eu falava, eu era muito besta. Falava, porque é muito impossível, né? Tipo, eu duvidava muito de Deus. Olha, olha a minha mentalidade. Eu falava, porque é impossível. Então, meu plano é fazer intercâmbio no segundo ano, voltar ao Brasil e fazer Mackenzie. E eu vou estar super feliz assim. Mas, gente, eu não ia estar feliz com isso. Porque o meu sonho não era esse. Eu tentava convencer eu mesma que esse era o meu sonho. Mas não era. Então, eu falo pra você: sonhos definem quem a gente é. E os meus sonhos definem quem eu sou. Por exemplo, eu sou a Ana que gosta de moda, eu sou a Ana que ama os Estados Unidos, eu sou uma que é jornalista, que gosta de estudar, que gosta de aprender línguas, que ama viajar. E esses conceitos mostram quem eu sou, faz quem eu sou. E se eu mudar, tipo, os meus sonhos porque eu tenho medo, porque eu falo que não vai acontecer, porque as pessoas julgam, você tá deixando de ser quem você é por causa dos outros, sabe? Então, eu lembro que quando eu percebi isso, eu falo realized, quando eu percebi isso, tudo clareou assim e mudou. E eu não fiz intercâmbio no meu segundo ano, tipo, tudo deu errado, eu não tava pronta, tudo deu errado. Tipo, eu fiquei mega mal, mega, mega mal. Eu falava: Deus, porque você não quer que aconteça? E eu fiquei, tipo, mal mesmo, eu tava, tipo, péssima. Passava problema na escola, ficou uma fase muito difícil da minha vida. E tudo aconteceu perfeito, porque Deus sabe o que é perfeito pra gente. Os planos dele são mil vezes melhor que a gente pensa. E o plano de Deus pra minha vida foi, tipo, perfeito. Eu fiz intercâmbio no meu terceiro ano, voltei pro Brasil 2 meses e vim pra essa faculdade aqui nos Estados Unidos, a faculdade dos meus sonhos, que eu não falava que eu não ia estudar aqui, porque eu falei: nem vou tentar, porque não vou estudar lá.
E olha onde eu tô. No meu quarto bagunçado. Na faculdade. Mas eu tô aqui. Então, o que eu quero passar com esse vídeo pra vocês é que não desista. Clichê, não desista, mas é verdade. Não deixe que as pessoas falem que você não é capaz. Porque muita gente me ria da minha cara, falava que eu não era capaz, que eu tava sonhando muito, que tipo, que eu era sem noção. E eu tô aqui, e essas pessoas me mandam mensagem até agora. Não deixe que ninguém fale nada pra você, porque o sonho é seu. Quem vai se frustrar porque você não correu atrás? Quem vai se arrepender de não ter corrido atrás vai ser você, e não as pessoas que julgaram que riram da sua cara. Porque o sonho define quem você é, sabe? E Ana, ok Ana, você já falou dos sonhos, esse conto de fadas, blá blá blá, mas como que eu vou realizar meu sonho se eu não tenho condição financeira, se eu não tenho nenhum jeito? Gente, quem quer, dá um jeito. Existem vários intercâmbios grátis. Tem um intercâmbio que eu não sei o nome, que eu até compartilhei no meu Instagram, que uma menina me mandou. Mas você pode fazer intercâmbio grátis de ensino médio, 100% grátis. Mas não é fácil, né, gente? Tem que fazer prova, tem que ter seleção. Porque não adianta, que nem eu sempre pensei, não adianta eu querer entrar numa faculdade muito boa se eu não vou me esforçar pra nada. Eu quero tudo, tipo, quero tudo na mão, não vou me esforçar. Gente, a vida não é assim, sabe? Deus ajuda, mas se você não colaborar, não vai ser assim, ó. Meu sonho se realizou. Consegui tal coisa, sabe? Não é assim, não é conto de fadas. Então você tem que ir atrás, sabe? Tem o Rotary, que faz intercâmbios mais baratos. Tem oportunidades acadêmicas. Tem vários programas do governo, do consulado americano e do Brasil, que, tipo, te ajuda pra entrar na faculdade, que eles pagam o processo inteiro pra entrar na faculdade, paga a tradução, paga a prova, faz mentoria de processo, tudo grátis, sabe? Mas não adianta ser preguiçoso e não se preparar pra isso. Você tem que mostrar que você é bom, você tem que mostrar que você tem potencial, você tem que ter notas boas, sabe? Então a gente tem que correr atrás, porque não adianta nada eu ficar sonhando quando eu tinha, sei lá, 14 anos, eu sonhava que eu queria estar aqui. Imagina se eu tivesse estudado, falado, ah, não. Se Deus me ajudar, ajudou. Se não vai acontecer, sabe? Então, se você não esforçar, isso não vai acontecer. Que nada cai do céu, sabe? A gente tem que batalhar pra isso. Então, tem várias coisas legais que vocês podem pesquisar, sabe? E tem, tipo, se você depende muito de bolsa pra uma faculdade, você pode tentar as Ivy Legal, sabe? Eu sempre falo Ivy Legals, mas os meus amigos daqui me zoam, é Ivy Legal. Tem que faculdade privada, eles dão 100% de bolsa, sabe? E você vai pagar o que você tem na sua conta bancária. Tipo, por exemplo, você tem R$1.000 pra pagar. E você não quer pagar nada? Não, você vai pagar o dinheiro que você tem na sua conta, sabe? Faculdades privadas. Aí tem faculdade pública, que é diferente. Então, pesquisa, sabe? Porque muita gente me fala, ai, porque a vida é fácil pra quem tem dinheiro, né? Porque você consegue tudo que você quer. Mas eu falo, você pesquisou? Sobre, você tá correndo atrás? Você tá estudando pra dar o seu melhor? Você tá estudando pra ganhar uma bolsa? Você tá se capacitando? A pessoa fala, não. Eu falo, então, o que, que você tá falando? Tipo, se você não correr atrás pra traduzir seu sonho, ninguém vai correr atrás por você, sabe? Eu tive um ensino médio muito difícil, sabe? Eu me matei de estudar. Tipo, eu deixei de sair, de fazer várias coisas. Às vezes era correria de evento, correria de várias coisas pra conseguir estar aqui onde eu tô, sabe? Então, às vezes a gente tem que abrir mão de muita coisa pra realizar nosso sonho, porque nada cai do céu. Não adianta ficar culpando as outras pessoas, ou falando, mandando mensagem pra pessoas, falando que a vida dela é fácil, porque cada um tem a sua batalha, sabe? Não julgo a vida dos outros, porque cada um tem um sofrimento. A minha vida não é perfeita, como eu mostro aqui. A vida não é perfeita, como eu mostro aqui. Eu mostro pra vocês as coisas boas. Eu não mostro nem as coisas médias, eu mostro as coisas boas. As coisas tensas, os perrengues que eu passo, vocês não têm nem noção. Vocês não têm noção da minha trajetória, vocês não têm noção. Porque às vezes eu não quero trazer, tipo, aquela historinha, sabe, aqui pra vocês. Porque eu sei que muita gente me xinga, sabe, se eu tento mostrar mais esse lado. No Instagram, o povo manda cada mensagem que eu fico, tipo, Jesus abençoa, que a pessoa não sabe o que ela tá falando. Mas, então, sabe, não acho que o outro é pior que você, melhor que você, sabe? Cada um tem o seu jeito de ser, cada um é diferente, então pare de julgar os outros e vai correr atrás do seu sonho, sabe? E eu acredito muito em vocês, eu acho que tem tanto seguidor meu que tem capacidade tão grande, que tem muito potencial, mas se vocês não correrem atrás, ninguém vai correr atrás por vocês, sabe? Se vocês não terem, porque eu acho que ter fé e querer não é o suficiente, você tem que batalhar pra isso, correr atrás, fazer metas, realizar metas. Então, isso é o meu conselho pra vocês, sabe? Não
Não coloquem tantas, tipo, obstáculos de desculpas, porque tem muita gente, tipo, tem tanto brasileiro, mas tanto brasileiro que entrou na melhor faculdade do mundo, vindo de escola pública, não tinha dinheiro pra nada, nada, e tá, tipo, arrasando aí por aí. Então, você pode ser um deles, sabe? Então, eu acho que você tem que parar de pensar, se preocupar muito, correr atrás do seu sonho. Então, essa é minha dica pra vocês, vocês sabem que eu amo muito vocês. Eu fico muito feliz quando a gente conversa aqui, esses papos mais próximo. Fico muito feliz quando vocês mandam mensagem falando dos seus sonhos, porque eu acredito tanto em vocês, mas tanto em vocês que quando realizar seu sonho, eu quero estar lá pra comemorar com vocês, tá? Quero comer pizza. Mas esse foi o recado de hoje. Espero que tenha falado com vocês esse vídeo, porque eu senti muito de gravar esse vídeo aqui pra vocês. Mas é isso, gente. Um beijo. Até a próxima. Tchau.